Fleabag tem duas temporadas no Prime Video e uma estante com importantes prêmios. Aclamada pela crítica em 2019, a série criada e protagonizada por Phoebe Waller-Bridge levou o Globo de Ouro de melhor atriz em série de comédia e melhor série de comédia neste ano. No entanto, a internet vibrou com a produção inglesa por uma certa semelhança bem peculiar. Nessa terça-feira, 7, a Rede Globo voltou a transmitir o Auto da Compadecida em formato de minissérie, em homenagem aos 20 anos da obra, mas os telespectadores se atentaram ao fato de a personagem de Denise Fraga se parecer bastante com a Fleabag, até mesmo as artistas possuem suas semelhanças físicas. No longa baseado na obra de Ariano Suassuna, Denise interpreta Dora, uma mulher que vive traindo o marido, o padeiro Eurico, Diogo Vilela, e que adora conversar com a própria cachorrinha. Já Fleabag mostra a personagem de Phoebe lidando com a sua vida após a morte da melhor amiga, enquanto cuida da lanchonete a qual gerenciava ao lado da colega e tenta manter a relação confusa com a própria família e seus relacionamentos amorosos. Confira as comparações dos internautas, notícias relacionadas 20 de setembro de 2019, 2 horas e 6 minutos, Gustavo Gossen. Denise Fraga estreia peça e se emociona com carinho de Glória Menezes. 12 de abril de 2019, 9 horas e 36 minutos, Giovanna Prisco após tombo, Jô Soares recebe famosos em estreia de peça de teatro. 7 de agosto de 2018, 10 horas e 48 minutos, Luigi Sivali e Eva Vilma é homenageada em prêmio de teatro.